tranquilo. Vamos que vamos, porque minha vida é assim, assim sem grilo. Assim a gente vai mais longe, assim a gente vai numa boa. Vamos levando, vamos levando amor, vamos levando amor. Yeah, yeah. Pois é, um dia a gente perguntou, porra, cara, imagina se a gente fizesse um show lá na Praça do Papa, em Belo Horizonte, pra galera. E aí a galera chega lá, todo mundo lá, na moral, na paz, sem briga, sem discussão. Acho que tá legal, acho que tá legal, acho que tá legal. Aí eu falo assim, mas como é que nós vamos fazer pra nunca mais esquecer aquele dia? Pô, vamos gravar um DVD com a MTV. Porque aí vai sair a gente tocando, Belo Horizonte no fundo, a Serra do Curral atrás e a galera no meio. Pro mundo inteiro ver, se Deus quiser. É ou não é? Um dia feliz assim, às vezes é muito raro. Momentos assim é difícil até falar. Nos resta então a canção. A canção que completa, a canção que constrói. A canção, apenas a canção. Tudo é tão bom. As coisas são assim, quando se está amando, as bocas não se deixam e um segundo não tem fim. É de vocês! Fácil pra você, fácil pra você, Calmo como sempre, os olhos piscaram de repente, um sonho. As coisas são assim, quando se está amando, as bocas não se deixam e um segundo não tem fim. E o dia feliz é muito raro, sim. Quero uma canção. Fácil, extremamente fácil pra você. Fácil, extremamente fácil pra você. E eu e todo mundo canta junto. Extremamente fácil pra você. E eu e todo mundo canta junto. Fácil, extremamente fácil pra você.
aquelas mãos pra cima pra ficar bonito. Fácil. Pra você. What? Junto, valeu!